Estamos de volta aqui com o programa Will Nunes, agradecendo você, assinante da Master, que acompanha o nosso programa, o nosso muitíssimo obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Gente, a Ivete Sangalo, olha, todo mundo está defendendo a Ivete Sangalo. É, se você não viu o vídeo tomou conta do Brasil inteiro, está na internet. Ela está fazendo um show e ela está cantando lá. De repente ela está cantando, mas está de olho no marido. E o marido está conversando com uma pessoa. Está aqui ela. Ela está dançando e ela diz, e aí papai, o que, que você está fazendo aí? Agora você imagina o seguinte, o cara casar com uma mulher rica e famosa, se ele não tiver o mesmo dinheiro, ele passa esse tipo de transtorno. Essa é a menina aqui, essa é a mulher. Estava conversando com o marido da Ivete Sangalo. Você imagina, Ivete Sangalo, né, chamando a atenção do marido, no meio de uma multidão. Imagina uma mulher dessa em casa. Deve dizer assim, ei, a feia é uma madeira do menino? Ei, deixa eu te falar, traga ali a toalha. Quer dizer, é uma mulher que tem um temperamento forte. Um temperamento que não é tão fácil como a gente possa imaginar, porque está todo mundo defendendo a Ivete. E se de repente ele estivesse apenas conversando, batendo um papo lá com a menina, né? Mas vamos ver o vídeo e a gente volta aqui no programa Will Nunes. Vamos lá. Quer sair, papai? Tá cheio de açúcar, hein? Vou passar a bola, né? Tá cheio de açúcar, quem é essa daí? Conversando pra caralho. Ah, vou chegar uma hora. Essa semana, um vídeo que viralizou na internet foi o da cantora Ivete Sangalo, que protagonizou uma cena de ciúme no meio de um dos seus shows. A cantora teria reclamado o marido que conversava ao pé do ouvido com uma mulher no camarote. E nós viemos aqui nas ruas para saber o que a população achou da atitude da baiana. Nívia, você concorda com a atitude da cantora Ivete Sangalo em relação à crise de ciúmes que ela teve do marido dela em pleno show? Então, concordar eu não concordo. Na verdade, assim, eu não faria. Porém, não acho que seja errado, de todo errado, entendeu? Ela viu alguma coisa de cima do palco e não gostou. Então, ela se manifestou como qualquer pessoa normal pode ter ciúme de alguma coisa. Qualquer pessoa pode ter um ataque de raiva, alguma coisa assim, né? O fato dela ser artista não muda que ela é humana e tem sentimentos. Ela pode ter errado por ter exposto isso para todo mundo. Porém, ela é humana, como qualquer um. Você faria a mesma coisa? Não. Roupa suja, gente, se lava em casa. Você não concorda com a situação, naquela situação, você não faria a mesma coisa? Não, jamais. Assim, até questionaria, brigaria sim, mas não em palco igual ela fez. Jamais. Concorda com a atitude dela de reclamar ele? Não, de maneira nenhuma, é normal. Aí você acha normal? Normal, o que, que tem a ver? A pessoa está conversando com... Né? Eu sou casado, estou conversando com outra mulher aqui, não tem nada a ver isso, não. Então você acha que ela se excedeu ao reclamar ele? É, tranquilamente, ela é como artista ainda. Hoje a coisa está muito diferente de antigamente. Eu acho que é normal isso aí. Se eu ver minha esposa conversando com um rapaz ali, eu não vou ter atitude nenhuma contra ela, não, é normal. Mas era uma conversinha assim no pé do ouvido. Não tem problema, pode ser no pé de ouvido. Do jeito que a pessoa conversar, tá normal. Eu acho que não devia. Ela foi totalmente errada tomar essa atitude aí. Eu não teria um crise de ciúmes porque, assim, a gente tem que confiar no parceiro da gente, né? Então, assim, você tem que confiar em você e no seu parceiro e só confiar mesmo, porque você ficar demonstrando ciúmes, isso destrói o relacionamento, porque com ciúme, o relacionamento tem que ter confiança, entendeu? Olha, tá aqui a mulher que estava conversando com o marido da Ivete Sangalo. Ela também, né, é uma mulher bonita, hein, gente? Agora, o que que acontece? A gente acha que o artista, ele é diferente do cidadão comum. E não é. Olha, você pode estar nos melhores lugares do mundo. Você pode estar nas capas de revistas. Você pode estar dando entrevistas nas maiores emissoras de rádio. Você pode estar na televisão. Mas você pode ser uma pessoa solitária, sabia? A solidão, gente, ela não quer, ela não é uma questão externa, ela é uma questão interior. Você vê, a mulher também aqui é bonita, hein? Então, se você não se sentir bem com você, se você não se achar que você está feliz, você vai sempre se deparar com a solidão. Então, essa atitude da Ivete Sangalo mostra justamente isso. Apesar dela ter milhares de homens aos seus pés, ela tem um amor da vida dela, pelo menos é isso que ela deixou bem demonstrado, né? Que é o marido. Mas ela mostrou que ela não tem
também tanto controle emocional. Já pensou se o marido dela tivesse o mesmo ciúme que ela tem com ele? Uma mulher que está toda hora beijando, abraçando um e outro, viajando. Então, ser marido de uma mulher famosa não é fácil. E conversar com outra mulher bonita é mais difícil ainda. A você que nos dá essa audiência maravilhosa, o meu muitíssimo obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência, lembrando sempre. Onde há fé, existe amor. Onde há amor, existe paz. Onde a paz é ali, está Deus. E onde Deus está, nada falta. Um forte abraço.